Chegaram hoje os acabamentos dos registros. Também compramos ele via Mercado Livre. Então tá aqui, ó. A gente tem 15 pontos aí de registro. É, ele é padrão Deca. Um dos mais vendidos aí no Mercado Livre. Eu achei uma graça, achei super delicado. E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Bora começar mais um diário de obra aí pra vocês com recebidos, né, mano? Isso aí, recebidos pagos. É. Chegaram hoje os registros, os acabamentos dos registros, né? Então, banheiro, todos esses itens aí. O acabamentinho ali chegou, né? A gente vai mostrar pra vocês aí qual que nós escolhemos, o modelo. Também compramos ele via Mercado Livre, então a gente vai deixar o link também. Eu vou deixar o link num comentário fixado aqui embaixo. Fica mais fácil, você consegue clicar direto no link que tiver interesse e gostar desse modelo, né? Aí pode comprar também, né? A gente gostou bastante do acabamento, é um acabamento bem bonito. Top. E também o valor é um valor super acessível. Ótimo preço mesmo. Sim. Então bora, vou dar um geral pra vocês aqui, ó. Chovendo pra caramba. Olha isso. O tempo tá daquele jeito. Precisamos comprar o rodinho pra colocar aqui na porta, pessoal. Tá. Olha isso, molhadeira que faz. Porque a chuva aqui pega de frente, né, amor? É. E aí, nossa. Entra embaixo da porta. Dá um geral aqui, ó. Nosso paisagismo tá lindo. Achei que ele ia dar uma murchada, mas não. Tá inteiro aí. Umas folhas ou outras que deram uma amarelada, mas a gente vai cortar elas, né? A empresa do paisagismo, a paisagista nos orientou aí como que faz. Então é só cortar as que tiverem morrendo que já nasce outra e boa. Mas tá bonito, ó. Tá. E praticamente a gente não tá nem aguando esses dias porque tá chovendo muito, volume grande, então. É, tá chovendo praticamente todos os dias. É. A gente não precisa. Pra... É isso aí. Então bora mostrar pra vocês aqui qual é o acabamento, né? Então tá aqui, ó. Vamos geral. Colado aí, né? Deixar então aqui vai ficar meio aqui pra não tirar. Pronto. É. Então aqui, pessoal, a gente tem 15 pontos aí de registro. É, a gente vai colocar, né? Bastante coisa, porque a gente tem aqui misturador, né, que de encanamento de água quente e água fria. Então, por exemplo, no banheiro de casal, são ducha dupla, né, são dois chuveiros. Então, é dois do lado de cá e dois do lado de cá. Né? Então, só no banheiro de casal é quatro acabamentos, fora só no chuveiro. Fora o registro geral da descarga, da válvula hidra, e fora o registro da água que fica embaixo da pia. Então, só no banheiro de casal são 5. 6. 4, na verdade. 6. 4 mais 2. Então, bastante coisa. Depois, a mesma coisa é lá nos dois banheiros. Nos dois banheiros são 2 do chuveiro, que só é um chuveiro. Essa é tudo igual. Um da válvula hidra e o outro do registro geral também que a gente colocou em tudo. Por quê? Ah, preciso fazer uma manutenção na válvula, no vaso, por exemplo. Eu já tenho um registro próprio do vaso, fica mais caro o custo, porém tem essa possibilidade, né? É mais prático. É mais prático. E aí depois a gente colocou também o da torneira, ah, quero fazer manutenção ou no chuveiro ou na torneira, já está ali prático, aumenta o custo. Mas eu assim, de dica para quem está construindo e está em dúvida, eu tiraria o registro da válvula hidra. Sim. Eu estava comentando aqui esses dias com a nossa equipe, a próxima casa nós não vamos colocar o da válvula hidra. Eu, se puder dar uma dica, por quê? A válvula ainda já tem a válvula ali em si, né? E é muito difícil dar problema, ainda mais nova, né? Então, sim, depois de um tempo, se der um problema, acho que é mais prático subir, talvez, lá, do que você investir aí 200, 300 reais aí, num registro de gaveta, que não é barato, 50 milímetros, depois tem um acabamento, então vai se avaliar. Ah, não, para mim, tranquilo subir, é fácil o acesso no telhado? Tem. Ah, não quero pôr. Coloca lá, resolve, né? E esse aqui é o modelinho, pessoal. Então a gente comprou no Mercado Livre, tá? Como vários itens nós estamos comprando aí tudo via Mercado Livre. É, a gente está achando produtos de qualidade boa e com preço bom. É muito difícil a gente colocar aqui, ah, eu vou colocar um acabamento maravilhoso da Deca, que eu acho lindo. É duro, né, amor? Porque a casa é para venda, igual a gente está falando. É, a gente então tem a pessoa que não gosta. Todos esses detalhes, né? E também que não é. A gente não é a gente que vai morar. Então, muitas vezes a pessoa, por mais que você coloque um acabamento lindo, às vezes a pessoa não vai gostar e vai querer trocar. Então, a gente prefere colocar um de qualidade, né? Sim.
Porém, é com um preço legal, já que a gente vai precisar de bastante, são vários, né? A quantidade não é uma quantidade pequena, pela questão de ter dupla, ducha dupla, né, no banheiro e tudo mais. Sim. Então a gente preferiu colocar, pelo menos esse aqui é de metal, qualidade boa e um preço legal também, que ficaria dentro aí, acessível, por ser uma casa para venda. Exatamente. Tem que analisar tudo isso, né? Mas eu, assim, é um modelo que a gente usaria se fosse, por exemplo, para a gente morar. Tranquilo, eu gostei. Esse modelo aqui, ó, vamos colocar aqui. Ele é padrão Deca, tá, pessoal? Então ele é padrão Deca. Deixa eu ver, tem outro aqui. Então, assim, tem a marca Deca que faz um bem igual. Esse aqui não é Deca, mas, como eu falei, padrão. O material, essa parte aqui dele, ó, que é a base, né, que dá o acabamento. Essa parte aqui é em ABS, né, de alta resistência. ABS é um tipo de plástico, né? E aqui, que é onde a gente, né, abre ele mesmo, é em metal, ó. Boa qualidade também. A gente vê que o banho não é um banho ruim, ó, tá vendo? Sim. É um banho cromado, né? Então, a gente viu também a questão de avaliação, né, pessoal? Então, ele é um item muito vendido, é um dos mais vendidos aí no Mercado Livre. E tem ótimos comentários, o pessoal falando que tem bastante tempo usando, bastante anos aí usando. Então, tranquilo. Ah, mas a base é de ABS. Essa base eu não vejo problema em ser ABS, pessoal. A gente que tá dia a dia na obra, eu não vejo problema, porque isso aqui ele vai ficar fixo, o acabamento, ó. ABS ele pode molhar, ele é um plástico. Você não vai ter contato direto com ele, né? O que você sempre vai ter contato, todos os dias, assim, é esse aqui, né? Essa peça aqui. É o principal. Agora, essa aqui você nunca vai mexer. Não. Então, não tem problema nenhum. Nada. Quer que eu tire esse aqui? Pode tirar. O modelo desse registro aqui, pessoal, ele é o nome dele, é mais conhecido como Acabamento Luxo C40, padrão Deca, tá? A gente até tem um outro aqui também, ó. Só que esse aqui é um pouco maior. Esse aqui a gente vai colocar lá na ducha, lá fora, que é ali na ducha da piscina. Então esse aqui é um pouco maior. E você vê que é pouca diferença. O material é um pouco mais fino, ó. Uhum. Né, o diâmetro aqui. Mas eu vejo, não vejo assim qualidade ruim, não. Nesse nós compramos, qualidade boa, sem problema. Ele só é menor. Esse aqui ele é o padrão Deca mesmo, assim. Esse aqui é um pouco maior, também padrão Deca no sentido de acabamento. Porém, ele é maior um pouco. Tem um desse aqui da marca Deca que é do mesmo tamanho. Então, assim, basicamente nós gostamos bastante do registro. Não tenho o que falar. Marca boa, acabamento bom, né? Não tem uma marca assim específica, né? Tem um rebarbinho aqui, ó, mas esse aqui é facinho também de tirar, não tem erro. Uhum. Vendo? Sim. Não tá focando aqui. Mas sempre sem problema. O acabamento, pessoal, a gente já colocou um pra ver, fica bem legal. Teste, né? Coloquei um lá na frente, só não vou lá porque tá chovendo. Vou mostrar na prática ali no banheiro pra vocês verem. Tranquilo. Nós compramos, então, igual eu falei, no Mercado Livre, a gente comprou 15 unidades. E as 15 unidades, pessoal, elas saíram R$269. Todos os 15, tá? Então, pra vocês terem uma ideia aí do preço. Aqui na cidade, acho que cada um era... Quanto que eu falei pra você que era? Não lembro. Não vou lembrar. Mas aqui já mudava bem o padrão e era bem maior também. A gente queria o que fosse mais próximo da Deca, que é esse. Era bem menor, ó. Ele é mais delicadinho, a gente acha. Uhum. Então, a gente já encontrou esse no Mercado Livre. Eu indico, pessoal. Não achei acabamento ruim, não. Qualidade legal. Vamos ver na prática, né? Sim. Vamos lá no banheiro lá pra gente colocar um, mostrar. Pra vocês terem uma ideia de como que fica. Fica legal. Todas as portinhas agora, tudo fechadinho. Fica top. Essa segura aqui, né? Então eu vou. Aqui. Então, esse aqui, ó. Uma ideia. Eu achei uma graça, achei super delicado, né? É facinho de pôr, a gente não colocou ainda porque a gente vai limpar, né? Ele tá meio ruimzinho de rosquear, porque tá cheio de rejunte aqui, pessoal, na rosca. Então tem que limpar primeiro, a hora que a gente limpar, a gente vem, rosqueia ele. Põe tudo.
Vou botar aqui mais ou menos só pra vocês verem, senão não consigo tirar. Pra terem uma ideia, né? É. Então, ó. Que graça que fica. Sim. Uma graça. É lindo, né? Aham. Uhum. Facinho de pôr também, acho. Eu não vou até o final aqui porque eu não tenho chave pra soltar. Tem muito rejunte aqui. Vai ficar... Vai combinar bem com os banheiros, né? Vai. Então... Olha isso aqui, ó. A rosca não passa, tá vendo? Ah. Então tem que vir limpar, tirar esse rejuntinho aqui pra ela entrar bem certinho. Aí fica legal. Sim. Ela acaba vendo, ó. Vai ficar lindo. Bem legal. Aí. Show. Ai, que graça, né? Uma graça. Bem delicadinha. Aham. Uhum. A gente colocou um lá fora, parafusou aqui, ele fica bem firminho, tranquilo. Igual a Amanda comentou. Aonde vai usar mesmo é... É aí, né? É aqui. Então, tá ótimo. Gostou demais. Pegar esse negocinho aqui. E a bagunça segue, né, mano? É, tá bem... Ainda tá limpo até, né, assim. Ah. A gente deu uma boa organizada, mas... Já falta limpar. É, já falta dar um trato geral. Eu apaguei a luz? Acho que sim, né? Sim. Eu sou daqueles que apaga a luz e volta, será que apaguei a luz? Também sou assim. É trancar a porta, né, amor? É. Então tranquei, tranquei. Deixa eu conferir. Vou ver se bruxa a torneira. É. Então, pessoal, valeu a pena, a gente gostou. Agora é só fazer a limpeza aí da casa e já vamos instalar os acabamentos. Aí quanto? Veio tudo certinho, bem embaladinho. 15 peças, deixa eu colocar todas iguais, tanto na área externa, na ducha, lá na ducha ela também tem um ponto, né, que a gente até ia colocar um diferente, que quando a gente comprou um registro lá, veio esse aqui, ó, mas aí eu não vou pôr não, porque a gente comprou lá, veio, lá a gente tava meio que urgente, aí eu comprei ele e já veio com acabamento, mas aí eu não vou usar, porque daí vai ficar diferente, né, então a gente comprou um a mais pra justamente colocar lá, tá vendo? A maioria deles o copinha de ABS. ABS, né? A maioria, porque é. Realmente é um item que você não tem problema nenhum sem ABS. Ah, eu não é vejo problema. Mesmo. É. Eu já vi marcas famosas aí com essa base em ABS também. É. Umas são em metal e outras são em ABS. Então, só recapitulando aí, metal é só essa peça aqui. Essa aqui é ABS. É igual aqui, ó. É, mesma coisa. Aqui, né? É... Aqui é metal, mas é um metal super fino. Uhum. Mas muito fino, é uma folha. Né? Então é... Vai muito questão de gosto também. A gente achou bem legal, valeu a pena. Indicamos aí. É, o valor então já comentei, né? 269 em todos, Mercado Livre. 15, né? Total. É, a gente comprou 15 peças. Esse mesmo vendedor, ele faz vários pacotes. Então depende se você vai estar construindo, se você está querendo pôr esse modelo. Ou ele tem outros também lá. Né? É, separa para você ver quantos vocês vão usar, né? Se for utilizar, é só mandar mensagem para o vendedor e eles fazem o kit, né? No caso nosso era 15 e ele fez o kit, mandou para mim, já comprei. Então é bem legal, dá para ter essa flexibilidade aí na quantidade. É, né? E às vezes até consegue um desconto maior pela questão da quantidade, né? Que é o caso nosso. De pacote, né? O unitário acaba sendo um pouco mais caro do que você comprar vários. É. É isso aí. Então, se ficou alguma dúvida sobre o modelo, pessoal, pode deixar aqui nos comentários, eu respondo para vocês. Se vocês gostaram aí desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal também, ativa as notificações aí. E deixa aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram aí desse modelo, né, mano? Sim, deixa aí nos comentários para a gente saber a sua opinião. É isso aí, então. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Até mais, né? Tchau.